O suficiente para comprar o que eu quiser. Pessoal, muito bom dia. A Associação de Táxi, a Associação dos Taxistas Personalizados, a AMA, localizou o camarada hoje nas primeiras horas. Infelizmente, ele acabou escapando. Pronto. O importante é que temos mais um vídeo recente dele, hoje, das 6 horas. Vamos caçar ele, vamos encontrar, ele não vai ficar por aqui assim, não. Ele tem vindo burlando muitos motoristas, nunca denunciaram na AMA. Então, eu sou um associado da AMA e eu estou com a AMA, a AMA está comigo, vamos localizar esse camarada. Ele vai ter que pagar, nem que ele não pagar a dinheiro, mas vai pagar para ele, vai preso, coisa do gênero. Está aqui logo de manhã o vídeo que eu estou a fazer, que me mandaram. Infelizmente ele escapou, conseguiu escapar mais hoje. Se passa afinal para aqueles colegas que não estão na ordem, o Uruguai é queda, está a ver uma queda de controle. Mano, como burlou não interessa, o que interessa é que ele burlou e é malandro, mano, ok? Ele chamou no táxi, andou comigo, girou comigo, corri. Mano, esse mamba é bem irritante mesmo. Mano, vi a tua história, meu. Fiquei sem palavras, meu. Bom, mas é assim, eu sou homem, mano. Se for mesmo som, eu sou homem. É que às vezes também nós temos que mostrar o nosso lado. Mano, o gajo já deixou vida malaique pra se meter nessa porcaria. Não vai ser qualquer um que vai apanhar a pata. Não vai ser qualquer ui. Vamos se instalar, mano. Vamos mesmo se instalar, desculpa.